Olá amigos, estamos hoje aqui na Expo Agro, em Campo Novo, e mostrando uma das novidades e um equipamento interessante, que é esse biodigestor aqui da Bacoff Tech. Ele é um biodigestor residencial. E nosso amigo Luciano vai falar um pouquinho, explicar um pouquinho como é o funcionamento desse biodigestor. Bom, esse equipamento ele é usado para tratar o esgoto doméstico nas residências, indicado, nós temos três tamanhos indicados, então, conforme o número de contribuintes, o número de pessoas que usam. Esse produto ele vai ligado todo o esgoto sanitário, todo o esgoto de banheiro, e ele vai receber esse esgoto, ele tem dois sistemas num tanque só. Ele é um reator e um bifiltro num tanque só. Então, esse sistema trabalha com alta eficiência, digerindo a matéria orgânica e restando na saída um líquido retirada de mais de 90% da matéria orgânica. Como funciona? Bom, nós temos a entrada, onde recebe todos os dejetos do vaso sanitário. O reator vai fazer a digestão anaeróbica do processo. Depois nós teremos uma etapa dentro dele, que vai o biofiltro, vai fazer a parte do polimento desta água. Posteriormente nós teremos a saída da água já tratada para o sumidouro. Quando necessário e ter um ponto de captação de água próximo, ou você queira proteger, você pode usar um clorador. A limpeza deste equipamento ela é muito fácil, é feita pelo próprio usuário, bastando abrir um registro a cada ano, por 5 minutos o excesso de lodo vai sair por aí. A digestão residencial é de baixa contribuição, então o volume de gás é muito pequeno para uma utilização. Então o gás ele é muito pequeno e ele é descartado no próprio sumidouro. Qual é o custo dele? Ele gira mais ou menos na faixa de R$1.200 para uma casa de até 7 pessoas. Visitação de faculdades e escolas técnicas. Tem site para quem quiser conhecer mais? www.bacoff.com.br e www.bacoffengenharia.com.br. São os dois sites que vocês podem interagir com a gente. Lá tem todas as informações.